ridículo, né? Existe isso aqui. Pai, pai. Eu só dava raça, carrinho e tal. Ah, não.
fora, futebol é fácil. Eu que não penso aqui. Meu Deus do céu. A batida é boa mesmo, ela fez. Parece o pai batendo a bola. Opa! Vamos pra mim! Eu achei que foi muito forte. Pegou na rede, a rede tá pra fora. Fala, Felipinho, show! Thank you.
Doutorzinho, por isso você tá careca. Fala, grandão. Bom, pastor, quanto tempo, meu querido? Tudo bem com o senhor? Tudo bem? Thank you.